Esses dois rádios, B481 e B471, pertencem ao senhor Antônio, lá de Caxias do Sul. É o mesmo proprietário do nosso Transoceanic R7002, que está aí concluído também. Eu deixei ele junto aqui porque ele é do mesmo proprietário. Ele enviou esses três rádios e mais um outro rádio Philips, que estamos aguardando chegar um microcontrolador que está com defeito. Mas agora nós vamos fazer a finalização então. Este é o vídeo final desses dois rádios, que eu fiz separado de propósito para não misturar as informações. Vamos lá então. Começando pelo B481, rádio talvez mais conhecido de vocês que acompanham o canal, porque tem muitos vídeos dele aí. Esse rádio chegou aqui, ele havia sido feito algumas modificações, alguém havia mexido no rádio, feito algumas alterações. Haviam colocado um esmalte brilhante vermelho aqui em alguns locais do rádio. A gente tirou o máximo possível. O que não foi possível tirar, a gente não mexeu, que é o caso aqui da antena externa de ondas médias, que foi melhor não mexer, do que danificar aqui a antena. Mas o que fizemos então? Haviam feito um furo na tampa da caixa do rádio para colocar algum tipo de adaptação de áudio aí. Que inclusive não estava nem no lugar correto. Nós retiramos isso, fechamos aquele buraco feio que tinha aqui, fizemos uma pintura na tampa e o rádio então voltou a ter a aparência original que a gente espera nesse rádio, a beleza original dele. A tampa estava bastante feia, desbotada, então ela ganhou uma pintura. Os contatos das pilhas ganharam uma limpeza na lixa líquida, que é o que a gente sempre faz. E depois uma zincagem a frio para garantirmos que não vai ser mais atacado por oxidação. Isso foi o que foi feito na tampa. Também foi colocado aqui o que a gente sempre faz, o filtro de entrada aqui de ar, para não entrar partículas dentro do rádio. Aqui colocado a espuminha. Quanto à eletrônica do rádio, foram feitas várias coisas, foram várias etapas desse processo de restauração. Uma das mais traumáticas e mais difíceis é o que está no vídeo aí no canal, você pode acompanhar. Tem um vídeo aí sobre a chave de onda desse rádio. Nós tivemos que trocar uma das seções da chave de ondas que havia perdido aqui o seu contato. Então isso demandou uma desmontagem completa da chave de ondas para substituir essa seção defeituosa. Os dois potenciômetros, tanto de volume como de tonalidade, estavam com defeito. Então o rádio recebeu dois potenciômetros novos. Foi colocado o cordão de dial novo também, que não estava em boas condições. O de praxe, capacitores esgotados, alterados. Aqui havia sido feita uma adaptação errada dos transistores de saída de áudio. Nós substituímos por transistores com par casado para termos uma situação de áudio de melhor qualidade. Também capacitores eletrolíticos esgotados. Uma das chaves estava com o eixo com problema. Nós substituímos o eixo. E então agora a gente tem uma situação em que o rádio está funcionando. E esteticamente bonito também. Toda aquela limpeza de praxe a gente fez, toda a lavagem da placa com álcool isopropílico, para a gente garantir que está tudo em ordem aí, o rádio vai funcionar como se espera. Falando agora do 471, nós também tínhamos aqui uma situação de adaptações que nós tivemos que corrigir. Talvez a mais errada que havia sido feita, alguém havia colocado aqui na saída de áudio um par de transistores da linha BD, transistores que não se aplica a esse rádio, não é para isso. Então, foi adaptado aqui dissipadores de calor, estava bastante feio. Nós retiramos esses transistores, colocamos dois transistores de par casado na saída de áudio, colocamos ali dois dissipadores de calor um pouco mais aproximados, mais originais. Além disso, tínhamos capacitores igualmente esgotados. Esses capacitores com essas listas que parece que foram pintadas a pincel, né? Eles sempre estão alterados. Os capacitores originais estavam alterados. E esse rádio é aquele que, se você não viu o vídeo, eu vou deixar também na descrição desse vídeo. Alguém havia colocado um núcleo, um parafuso como núcleo de uma das bobinas.
Bom, isso foi uma das coisas que deu bastante trabalho nesse rádio. Praticamente a maioria dos núcleos das bobinas do rádio aqui, eles estavam quebrados, estavam mexidos. Então a gente trocou uma quantidade importante de núcleos. O rádio teve que ser substituído. Isso deu bastante trabalho. Foi mais de um dia de trabalho para acertar esses núcleos. E depois uma calibragem que também foi muito trabalhosa em função disso, porque nós tivemos que mexer em praticamente todas as bobinas do rádio. O bastão de ferrite que fica na alça desse rádio, ele é um problema, ele sempre foi um problema. Porque o rádio cai e o que acontece? Ou quebra a alça ou quebra o bastão de ferrite que está aqui dentro. E de fato esse ferrite estava quebrado. Aqui está uma parte dele, a outra parte se deteriorou, a gente acabou descartando. E o rádio então ganhou um outro ferrite aqui inteiro, porque se esse ferrite não tiver inteiro, o rádio não vai ter sensibilidade em ondas médias. É isso então, temos um rádio com uma eletrônica agora restaurada. Ah, um detalhe importante, alguém havia adaptado aqui uma fonte do rádio modelo B481, exatamente desse rádio. Essa fonte não funciona nesse modelo de rádio, ela não é para esse modelo. Tem que ter esse cuidado. A fonte para este modelo, a fonte original, é uma fonte estabilizada, regulada. Então nós substituímos o circuito eletrônico dessa fonte pela fonte do circuito original da Philco, e aproveitamos então a caixa dessa aqui para que o rádio tivesse um melhor funcionamento. Bom, o final aqui então foi uma limpeza completa, uma revitalização completa no gabinete, para que o rádio tivesse uma estética melhor apresentada. Aqui tem um detalhe importante: esses dois knobs não são originais, esses knobs aqui são de TV, mas o que acontece? Nós enviamos a solicitação para a empresa que faz as réplicas desses knobs para nós, e infelizmente a pessoa lá que faz as réplicas, ele teve um problema de saúde, ele ficou impossibilitado de trabalhar. E pelo menos por 3 meses ele vai ficar em tratamento médico. Então, para que o rádio não fique parado, já que ele está pronto, nós vamos devolver para o proprietário com os knobs que chegaram aqui. Esses knobs é o que o rádio veio, não foi nós que colocamos. E assim que nós tivermos um feedback positivo lá da empresa que faz as réplicas, nós vamos então mandar fazer as réplicas originais e enviar para o proprietário. E ele mesmo vai substituir, porque é só puxar. E o knob sai, não tem problema. Bom, no mais é isso. Feita esse resumo, nós vamos em seguida aí para uma rádio escuta que dessa vez será dupla. Faremos ao mesmo tempo a rádio escuta desse B481 e a rádio escuta desse B471 para a finalização desse trabalho. Olá, saudações a todos, principalmente aqueles que gostam do rádio e aqueles que gostam da eletrônica antiga, a eletrônica do século XX, a eletrônica que deixou grandes aparelhos que nós temos o privilégio de ajudar e a devolver a vida, o brilho e a beleza para esses aparelhos. Nós estamos aqui na área externa do museu, próximo ao lago, ali ao fundo nós temos o lago. O sol está nascendo à minha esquerda. São 6 horas e 30 minutos e nós temos ainda uma pequena janela de propagação sem a interferência do sol. E vamos aproveitar hoje para fazer uma rádio escuta diferente. É a primeira vez aqui no canal que nós vamos fazer uma comparação entre dois irmãos. Um irmão mais velho, B471, rádio clássico fabricado nos anos 60 pela Philco no Brasil, e B481. Também rádio clássico, fabricado nos anos 1970, ambos rádios fabricados pela mesma empresa, com a diferença que aqui a Philco pertencia à Ford Motors do Brasil. Essa comparação será uma comparação de recepção, de sensibilidade dos dois rádios, que já foram restaurados, ambos pertencem ao senhor Antônio de Caxias do Sul, e a gente vai aproveitar. E como os dois rádios são do mesmo proprietário, vamos fazer essa rádio escuta. Não será empregada aqui metodologia científica alguma, a não ser o empirismo. Vamos fazer essa rádio escuta e submeter aí aos amigos que são
especialistas em deixismo e rádio escuta e aguardar os seus comentários. Farei uma escuta simples, passando primeiro pelas faixas de ondas médias e depois pelas faixas de ondas curtas. Claro, como o B481 tem FM, então nele faremos uma escuta rápida de FM e depois passaremos a uma comparação. Começando primeiro pelas faixas de ondas médias dos dois rádios, um rádio e depois outro rádio, e avançando pelas faixas, ondas tropicais e ondas curtas, enfim, até a última faixa dos dois rádios. Vamos lá então? Boa escuta para todos. Milhões de dólares apenas nas guerras do Iraque e da Síria. Um estudo da Universidade Brown revelou que os Estados Unidos gastaram. Ok, ondas médias agora. Pague 1.415,99. Mercado Central. Se reduziram os requisitos. Está disponível. Ok, agora desligo ele porque um interfere no outro e vamos para ondas médias no B471. Vamos contar aí que daqui hoje somos dia 7 de. Começar do mesmo jeito aqui, acima de 1.600 kHz. Ok, aqui já podemos tirar uma conclusão, a gente já vê que o B481 é mais sensível em ondas médias. E é fácil de entender, a análise de circuito dos dois rádios mostra a superioridade do circuito conversor e enfim, do circuito de RF do B481. Vamos para ondas curtas agora, eu vou aqui, vamos começar na primeira faixa que é ondas tropicais, que a gente sabe que não tem estações. Ok, desligando, vamos para o B481, o B471 agora. Aqui nós temos de mais ou menos de 2,2 a 4 MHz. Aqui nós temos 2,7 a 4 MHz mais ou menos também. Thank you.
Nós vemos bastante estática, porque tem alerta de temporal para a nossa região. SW2 no B481. Ok, voltando para o 471. 60 metros. Aqui a gente também tem uma diferença entre as faixas dos rádios, né? Aqui em SW2 no 481 nós temos de 4.5 a 8.5 MHz. Aqui nós temos de 4.6 a 5. Então aqui a faixa é mais estendida. Vamos avançar uma faixa aqui, vamos para 49 metros, aonde nós temos uma faixa mais próxima aqui, um do rádio do outro. Ok, voltando agora, SW3, ou melhor, 31 metros, no B481. Ok, voltando para 471, 31 metros. Ok, avançando 25 metros. Ok, 25 metros no 471. Ah,
19 metros no 481. Ok, nós já estamos perdendo o nosso horário bom de fazer rádio escuta, já são quase 7 horas, o sol já até atrapalha a filmagem aqui. 19 metros. Ok, avançando, estamos chegando no final, 16 metros. Ok, 16 metros, a última faixa do 471. Ok, bom, o 471 fica por aqui e a gente tem então agora aí 13 metros, que é a última faixa do B481. Frequências mais altas, praticamente sem estações. Legal? Feita essa comparação muito rápida, demonstra o funcionamento dos dois rádios. Eu submeto esse vídeo à análise e à opinião dos colegas especialistas em rádio escuta e dexismo. Eu espero que comentem. Nós conseguimos aí muito rapidamente, sem nenhuma metodologia científica, comparar os dois rádios de maneira prática, empírica, fazendo um teste num horário que praticamente está no limiar do bom horário para rádio escuta. Legal? Eu espero que vocês tenham gostado dessa escuta. Eu espero que o proprietário desses rádios aprove o trabalho e que seja muito feliz aí com esses dois aparelhos. Legal? Obrigado até aqui e até o próximo vídeo.